Vai, vai, Johnny. Boa. Bora! Bora! Os pais têm que ir. Fora de jogo, tudo na frente! Vem, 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 Não, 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 Miguel está a jogar? Está. Mas alguém que espanta mais. O Silva vai segurar. Vai, Bernardo, vai! Já tem o jovem regresso aos relvados, mas é só com o dedo. Eram 9-3 e ninguém lesionado. Fizeram um jogo. Falta que foi aqui. O pé dos bancos não vai marcar a falta mais do tempo.
pensava que o Zé Pedro ia ficar uma grande tira, coxa. Tira! Está a cagar a bola! Tendo a cor mesmo. Primeiro jantar que sair já. Eu quero ir ao fundo. De amanhã quero ir ao fundo. Thank you.